Verdade, já está quase escurecendo, prima. Quem vê assim até pensa que não dormiras a tarde toda. Não dormi, estou muito preocupada com o Peri. Saí dizendo que ia caçar uma onça faz 2 dias. Meu Deus, Cecília, como você ainda se preocupa com esse selvagem de pele vermelha? Isabel, tratas tão injustamente, eu entendo que faz mal algum. É a mesma ladainha sempre, você e sua mãe. Não há ninguém nesta casa que não me despreze além de você. Não fale isso, prima. Não se canse, Cecília. Não há ninguém que me ama nessa casa além de você. Não se preocupe. O que é? São eles! Eles chegaram, Cecília! Eles quem? O senhor Álvaro e os outros. Ah! Você não acha que eles chegaram depressa demais? Muito! Foram apenas 19 dias. Contar todos os dias? É muito fácil. Enfim, vamos ver o que eles trazem para nós. Vamos. Diogo, vem até aqui. Meu pai. Cometeste uma barbaridade de matar uma mulher inocente? Isso mostra que não sabe usar a espada que traz na cinta. Eu não mereço essa injúria, senhor. Como castigo, assim que vier a expedição do Rio de Janeiro, você vai para Salvador, em prol da religião e da terra portuguesa. Não fizeste esta barbaridade de levar nosso filho para tão longe. O que eu falei está concretizado. Peri! Estou muito zangada com Peri. Por quê? Porque Peri é mau ingrato. Em vez de ficar com sua senhora, vai caçar onça, correndo risco de morte. Mas Ceci pediu uma onça viva. Então, basta que eu te peça uma coisa que tu corras como louco atrás dela? Quando Ceci pede uma flor bonita, Peri não vai buscar? Vai sim. Pois Ceci desejou uma onça viva e Peri foi buscar. Mas então, se eu te pedisse aquela nuvem? Peri ia buscar. A nuvem? Sim, a nuvem. Peri morreria para trazer ela para você. Obrigada, meu bom Peri. Tu és um amigo dedicado, mas não se arrisque para fazer o capricho meu.
Peri acaba de nos avisar que os Amoréis irão atacar. Devemos nos posicionar para qualquer faísca de Peri. Peri tem uma ideia. Conte-a. Peri quer lutar contra a tribo. Mas Peri, se você for, irá morrer. Peri tem um plano que irá salvar a todos. Não podemos deixar que isso aconteça. Ao menos serve para alguma coisa. Peri, você não precisa fazer isso. Se você morrer, vai piorar todas as coisas. Precisa voltar para casa e ajudar, e defender seus amigos. Eu vou te amarrar e juntos fugiremos. Álvaro, resista, Álvaro. Peri levará você para casa. Até logo, bravo, valente amigo. Até logo. Breve nos reuniremos na mansão dos justos, onde você deve estar.
faça favor. O que queres? Preciso que leve Cecília para o Rio de Janeiro, para que minha irmã possa cuidar dela. Os Amorelis arquitetaram um plano muito bem feito. Assim que eles atacarem, atearei fogo nos barris. Morreremos, mas defenderemos o que é nosso por direito. Agora vamos, pegue Cecília e fuja com ela. Estou muito zangada com Peri. Por quê? Porque Peri é mal ingrato. Em vez de ficar com sua senhora, vai caçar onça, correndo risco de morte. Mas Ceci desejou uma onça viva. Então basta que eu deseje alguma coisa que tu corres como louco? Mas quando Ceci acha uma flor bonita... Cecília. Peri! Estou muito zangada com Peri. Por quê? Porque Peri é mal ingrato. Em vez de ficar com sua senhora, vai caçar monça. Deus é mais um autores desse. Já! Pois Peri... Não. Vá, continua! Pois Ceci desejou uma onça, e Peri foi buscar. Mas então, se eu te pedisse aquela nuvem ali, Peri ia buscar. Não, não tem ali não, mas... Peri! Começou já! 1, 2, 3, e já! Obrigada, meu irmão Peri. Tu és um amigo dedicado, mas não se que sacrifique sua vida para fazer um capricho meu. Já vejo. 3, e já! Obrigada, meu bom... Já. Oh, meu Deus. Obrigado, meu bom Peri. Tu és um amigo dedicado. Mas não se, não se arrisque para fazer um capricho meu. Não arrisque. Ah, quer ser teatriz, não se arrisque.